Olá, boa noite. Espero que estejam todos bem, né? Com saúde, se cuidando. A live de hoje é uma live emocional, a brincadeira infame, né? Oi, Lana. Oi, Cláudia. Eu trouxe uns amigos aqui para participar da live. Quem conhece essas figurinhas, né? Sabe que tem tudo a ver com o tema da nossa live, né? As emoções têm história. E para falar com a gente sobre um pouco, sobre a história das emoções, sobre emoções na história, a gente convidou um cara que eu admiro muito. Que tem trabalhado com a temática há bastante tempo, é um profissional e um amigo do coração, né? Então, é um prazer para mim receber o Gabriel aqui com a gente. Só tô esperando ele entrar para a gente falar um pouquinho sobre emoções, né? Sobre história das emoções, se as emoções têm história, que história é essa, né? Como narrar a história das emoções. Então, eu tô só aí aguardando o Gabriel aparecer, que aí a gente começa. Gabriel, por onde andas? Está aqui. Vamos lá. Vamos só esperar ele. Eu vou deixar o Bimbom aqui do meu lado. Que o Bimbom é meu amigo. Oi! Olá, Bem-vindo ao boa poema. noite, boas noites. Boas noites. Primeiro de tudo, antes de te apresentar, eu quero te dizer muito obrigada, por você ter aceitado esse desafio, né, de conversar com a gente. A gente agradece muitíssimo. Espero que você retorne várias vezes. E é isso. Eu que agradeço, Dani. Eu que agradeço o convite, a lembrança do nome e todo o cuidado que você teve comigo aí nessa preparação. O pessoal não sabe, mas eu não sou muito familiarizado com essas tecnologias, essas lives. A Dani sempre me acompanhando e ajudando. Obrigado, obrigado muito pelo convite. E obrigado ao Poema pelas lives que tem oferecido para a gente, para ocupar o nosso tempo nesse momento difícil, aprendendo muito. Obrigado. Então vamos lá, vou apresentar Gabriel, prazer enorme. Gabriel Castanho é doutor em história pela. Ih, gente, meu francês é pavoroso! Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais, né? É professora adjunta, atualmente é professora adjunta do setor de História Medieval no Instituto de História da UFRJ, que é minha alma mater. É vice-coordenador do programa de pós-graduação em História Social da UFRJ. O mandato acaba agora em 2021. Acredito que o Gabriel, como eu, a gente está doido para fechar esse mandato para picar a mula. E é um dos coordenadores do Laboratório de Teoria e História das Mídias Medievais, o Latim, que é uma parceria entre o UFRJ e o USP. E as pesquisas do Gabriel se desenvolvem nos âmbitos da relação entre história, retórica e literatura, práticas escritas medievais, história das emoções e sentimentos, e é aí que a gente catou o Gabriel, história social da Igreja Medieval em torno de objetos como as dinâmicas sociais, os níveis de cultura e relações de poder, o monasticismo, o eremitismo ocidentais. Então, a gente quer te agradecer de novo, Gabriel. Não, não vou cansar de te agradecer, porque foi assim, fiquei tentando, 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 até que eu consegui. Yeah! Isso eu só posso agradecer, como eu disse, Daniele. Eu não sou familiarizado com isso, fico bastante inseguro com essas mídias. E você foi sempre muito atenciosa nesse lado também. Obrigado. Então vamos ao que interessa. Como Vamos. eu comecei, né? Acho que é uma boa porta de entrada, né? É uma animação que tem um tempinho que saiu por aí, que está sempre retornando, né? Na TV privada, pelo menos, que é o Divertidamente, né? Que foi uma das entradas que, vamos dizer assim, a gente teve para pensar, principalmente voltada a um público mais infanto-juvenil, para pensar a questão das emoções, né? Comenta um pouco sobre a animação para a gente, o que que tu acha, como é que a gente pode começar por ela, para pegar esse gancho para falar de história das emoções. Eu, como você, gosto bastante dessa animação, né?
ela é um bom entretenimento, é um entretenimento sensível, um entretenimento esteticamente agradável também, mas que interessa, eu acho, né, como a gente falou um pouco, interessa para a gente hoje, porque nessa live que se pergunta se as histórias temos, se as emoções têm história, né, a gente vê nesse filme que as emoções têm uma história. E não só a história dos personagens, aquelas coisinhas, mas o fato de que ali o que a gente tem é um documento histórico do nosso tempo, apresentando uma certa concepção do nosso mundo sobre as emoções. E essas concepções que são apresentadas ali, elas não surgiram do nada, elas não apareceram do nada. Então a primeira coisa que a gente pode chamar a atenção é onde é que as emoções estão localizadas no filme? Na mente. Daí a brincadeira com divertida mente, né? Eu fui dar uma olhada em outras traduções e vi que em espanhol traduziram por intensa mente, né? Enquanto o inglês original era um pouco revirado, ao contrário, de dentro para fora, né? Do lado avesso, né? E a gente, né, em português, teve esse nome, divertidamente. Então, a gente vê as emoções localizadas na cabeça, né? Mas, por exemplo, a gente fala hoje, às vezes, do amor que vem do coração. Essas localizações no corpo, elas têm história. E esse filme mostra, né, é um documento histórico, fundamentalmente, acredito eu, da concepção norte-americana, mas ocidental de uma maneira geral, e mesmo nossa, né, que define as emoções. E define as emoções no encontro de dois aspectos, o biológico e o cultural. Né? O que que a gente vê essas emoções ali atuando, né? Elas pilotam ações humanas, né? Elas obedecem à fisiologia das idades, então começa bebezinho com um botão só, depois vai complexificando os botões, né? Não é? A alegria, a tristeza, né? Você mostrou. Mas que então tem essa ideia de que as emoções então comandam as ações humanas e elas obedecem uma fisiologia das idades, ou seja, teoricamente, ao longo do tempo, as pessoas vão tendo as mesmas emoções ou aprendendo as mesmas emoções. Isso para iniciar, né? Mas a gente pode ir mais fundo, né? Também a gente conversou um pouco e a gente pode voltar essa conversa, né? Quem são essas emoções, por exemplo? Né, Daniela? Sim. Português é realmente fácil. A gente tem. Você me corri se eu falar errado, hein? Que eu fui. Até isso, gente, ela me ajudou. Eu estava com dificuldade de rever o filme e fui rever ele pela, sei lá, mais uma vez para lembrar algumas coisas, né? Então tem a alegria, tem a tristeza, tem o A medo, raiva a raiva e e a o última. nojo. É o nojinho. Então. Aí eu acho muito interessante, porque tem que traduzir para a gente de nojinho, porque simplesmente nojo não faz sentido. Mas a gente pode se perguntar, Não. nojo é uma emoção? É uma emoção? Como um documento histórico, esse filme testemunha de um viés muito difundido dessa compreensão do nosso mundo hoje das emoções pelo lado biológico, que tenta buscar algumas emoções básicas, e entre elas, o nojo. Né? Então, é curioso para nós aqui, a princípio nojo não seria emoção. Sim. E a dificuldade de lidar com nojo como emoção faz com que a tradução fique nojinho. Sim. Peraí, o Né? pessoal tá falando que congelou. Que estranho, eu te escuto bem e te vejo bem. Tu também me escuta bem, me vê bem? Estou escutando bem, vendo bem. No Tá, começo deu uma então. congelada, mas Voltou, depois né? estabilizou. Então, gente, entra e sai da live que de repente volta. É, eu vou pegar o gancho aí com nojinho, com essa ideia de uma universalidade dessas emoções, né? Que uma parte da historiografia insiste, né, na ideia de universalidade, para te perguntar, dentro da historiografia, né, o que é essa história das emoções e como a historiografia lida com a história das emoções e por que falar de uma história das emoções? Vamos lá, eu aproveito a pergunta para fazer, inclusive, um gancho partindo do próprio filme, né? Como eu falei, é um documento histórico da nossa época que faz a gente pensar
inclusive as concepções históricas, né, das emoções. Né? Então, um primeiro elemento que tem a ver com a nossa concepção de emoção, né, e, né, mesmo na historiografia, a ideia que aparece no filme, que as emoções produzem memórias. Né? Então, o que elas ficam fazendo ali é produzir memórias, tocar memória. Né? Para historiadores, isso é um prato cheio para a gente. Né? Afinal de contas, a gente trabalha com memória. Né? Memória é uma categoria, um conceito que a gente opera. Né? E pensar a partir do filme que essas emoções geram, essas memórias, é interessante. E tem algumas linhas, eu já vou falar, que exatamente dizem que as emoções têm um lugar de frente. A pessoa está dizendo que está difícil de acompanhar. É, pois é. Eu te escuto normal e te vejo normal. Eu estou achando estranho. Que aí você tá... Para mim está super normal. É, para mim também. Pois é, estranho. Será que é alguma coisa no Instagram? Eu não sei. Gente, fala com a gente. Está travando ainda? Conversem aí com a gente. Eu, inclusive, estou usando a internet 3G porque o meu Wi-Fi não é muito boa. Pois é, não sei. Alguém entrou aqui, mas... Alô? É, agora tinha Voltou. Travado mesmo. Será que agora vai? Vamos ver, deixa eu tentar chegar mais perto aqui de alguma saída para o sinal de internet. Tá indo, Vamos gente? Ver. Engraçado, para mim tá super tranquilo. Travando período. E travando mais quem? Qual lado? Para ver se de repente eu posso fazer alguma coisa. Tá, vamos continuando para ver Quer que se eu vai. Saia entre? Quer Não, mas aí a gente entre? perde toda a primeira parte. Aí a gente vai perder toda a primeira parte da live. Que pena. Então vamos. É, tá acontecendo bastante. Tá, vamos tentando para ver se dá uma melhorada. Você estava falando da história das emoções. É, você tinha perguntado isso, eu estava ainda partindo do filme, porque eu acho que a tua pergunta permite a gente ver mais ainda o filme como um documento histórico. Né? Então, o que eu estava falando é do aspecto, do ponto que ele mostra as emoções produzindo memória, memórias afetivas. Memória, bom, é um campo para os historiadores. Então, essa questão memória e emoção é algo que a gente pode trabalhar. Outra coisa que eu acho que é importante para a gente trabalhar, estou preparando o que eu vou falar mais propriamente sobre a historiografia, é como no filme as emoções produzem personalidades. Né? E personalidades que definem fundamentalmente valores. Então, a família, o esporte, os amigos. Né? Então, essas personalidades que definem valores ou metas. Valores e metas também vão ser categorias importantes para a análise de uma certa historiografia. Né? Fundamentalmente, esse filme faz como documento histórico, para os historiadores, mostra uma certa pedagogia emotiva. Fala que chorar salva, é o choro que salva toda a história, né? Que a tristeza faz bem, que a tristeza molda o caráter de um indivíduo, e aí é interessante, socialmente desajustado. A personagem principal vai ficando socialmente desajustada, e exatamente o choro é que coloca ela de novo dentro dos mesmos valores, né? Família, esportes, por exemplo. Mas apresenta para a gente também uma série de concepções das emoções muito ligadas ao vocabulário inglês. Aí tem aquela expressão, trem de pensamento. Mas, sobretudo, a ideia de apertar botão. A gente fala, traduzir o português, está apertando meu botão. Né? Ou seja, se a gente pensa esse filme como a documentação, a gente encaminha justamente, né, para como essas emoções, essa definição de emoção foi construída. E isso é muito trabalhado por aqueles que trabalham com as emoções, de uma maneira geral. Eu penso que a gente pode estudar as emoções
Porque a gente precisa, como esse filme mostra, né, que estudar a noção de emoção de uma sociedade ajuda a gente a entender essa sociedade. Né? Se esse é o objetivo, entender a sociedade através das emoções, a gente pode separar um campo anterior de chegar na história em três principais grupos, né? Que você comentou um pouquinho. O lado biológico, o lado das emoções pelo viés cognitivo e o lado construcionista. Né? O biológico, o filme deixa muito claro, né? São as emoções básicas. Então, a primeira emoção básica que surge quase que do inconsciente, né, é a alegria. Depois, a raiva, o medo e etc. Né? Mas, nesse viés biológico, as emoções, elas são fortemente universais. Daí aquilo que eu chamei a atenção antes, né? A ideia de que as emoções vão se formando ao longo das idades do ser humano. Né? Então, todo ser humano, não interessa quando, não interessa onde, passa pelos mesmos processos de formação, de aprendizado em relação às emoções. Geralmente, essas biológicas, elas são muito presentistas, né? Então, o filme mostra isso. As noções de emoções básicas são aquelas que a gente considera principais. E aí, um elemento que eu acho interessante de novo é o nojo que aparece no filme. Essa linha mais biológica, ela trabalha muito com uma oposição entre emoção e razão, né? Opostas de um lado ao outro. Então, essa é uma noção muito difundida no nosso mundo, na nossa sociedade, mas essa noção, ela não é a única. Uma segunda noção é aquela que a gente pode chamar de uma noção cognitiva, ou cognitivista. Ela também parte da ideia de uma visão geral, universal, né? Mas não opõe diretamente razão e emoção, né? Porque, para esse lado cognitivo, elas ocupariam, inclusive, o mesmo lugar no corpo humano, uma parte do cérebro, né? Daí que a gente fala, às vezes, hoje, né, e como sinônimo, ah, eu penso tal coisa, eu sinto tal coisa, ah, eu penso que o time X vai ganhar o jogo, eu sinto que o time X vai ganhar o jogo, mostra que é uma compreensão do mundo. E depois tem as construcionistas, que aí sim a gente entra mais no campo da história, né, ou pode entrar mais no campo da história, né. Nesse campo, eu acho que eu destacaria, Daniele, os anos 80, eu acho que os anos 80 marca uma virada, que às vezes chamam de o giro emotivo, o giro dos sentimentos, né? Porque compreende as emoções como uma forma de expressão, como uma forma de comunicação, muito ligado aos estudos sobre o discurso feitos na época, né? A emoção como uma performance, como um ato, né? E ainda nos anos 80, aquela noção que você conhece da emocionologia do casal Stearns, que trabalha fortemente a questão das emoções como algo que pode ser gerido. Então, aí é um canal interessante que muitos trabalhos de história foram desenvolvidos. Como as sociedades geriram as emoções. O interessante aqui que eu queria destacar é que, apesar de conceber que a emoção não é algo biológico profundo, mas é algo que pode ser construído pelas sociedades, né, ou pode ser melhor, operado pelas sociedades, essa concepção não mergulha na questão que passou a ser chave a partir dos anos 90, que é, fundamentalmente, a criação social das emoções. Mas isso abre um outro leque historiográfico que a gente pode voltar aí ao longo da conversa, se ela tiver uma conexão estável. Não, acho que agora estabilizou. Pelo que me avisaram, aqui estabilizou, que eu estou monitorando no outro canal que a gente tem para ver se tá estabilizado. Agora está estabilizado. Então, eu vou pegar o gancho do social, dessa construção social, da ideia primordial, né, lá do início, de que haveria uma universalidade na questão da emoção e depois se desconstrói a questão da universalidade. Para pensar um conceito muito específico dentro da história das emoções, que vem via os estudos da Rosenwine, né? Que é o conceito de comunidades emocionais, né? O que são essas comunidades emocionais? Como ler, historicamente pensando, né, essas comunidades emocionais?
Essas comunidades emocionais, elas têm uma origem, a noção tributária de uma tradição já conhecida das ciências humanas em geral, né? Sobretudo a noção, desculpa, de hábitos, né? Ela dialoga com essa noção, mas ela dialoga também com uma noção mais específica dos estudos medievais, que é a noção de comunidade textual, né? Ou seja, a ideia de que em torno de um texto, em torno de um ato, de um discurso, se organizam grupos sociais, né? Ao trabalhar com essa noção, né, a gente pode pensar que essas comunidades emocionais, elas podem ser muito pequenas, reduzidas no seu número, ou muito mais amplas, né? Então, por exemplo, uma comunidade emocional que congrega os torcedores do time X e que duas comunidades emocionais, uma do time X e uma do time Y, mas as duas pertencem a uma mesma comunidade emocional desse esporte, que se opõe a uma comunidade emocional de um outro esporte, né? Que se opõe a alguém que não participa de uma comunidade emocional que valoriza o esporte, por exemplo, né? Então, essas comunidades emocionais, elas são fundamentalmente, né, simplificando bastante, definidas por um compartilhamento de valores e metas, né? E daí que eu fiz a menção próximo com um filme, com um Divertidamente, né? Com aquelas ilhas que aparecem e que formam, de certa maneira, algumas comunidades emotivas, se a gente quiser brincar com a noção, né? A comunidade emotiva da família, a comunidade emotiva dos amigos, a comunidade emotiva dos jogos, né? No caso lá, o hóquei. E essa noção, ela tem sido bastante operativa. Ela tem entrado não só, ela embora tenha origem nos estudos medievais, sobretudo nos estudos da Alta Idade Média, né? Mas ela tem sido repensada, trabalhada, utilizada por outros campos, né? Da historiografia, né? Por quê? Porque ela permite a gente pensar não só as convergências emotivas, mas as divergências emotivas. E coloca a emoção, no meu ponto de vista, num campo de estudo muito interessante, porque é um campo dinâmico da história. A emoção não é algo congelado. A emoção é, como a nossa pergunta brincava, algo que tem uma história, ou seja, ela muda ao longo do tempo, ela muda de grupo para grupo. Essa noção de comunidade emocional, como eu falei, é ligada à noção de comunidade textual, ela depende muito de um estudo das palavras, dos conceitos, dos termos, né? De novo, usando essa noção para analisar o filme de novo como documento histórico, né? O nojo é uma emoção ou não é uma emoção? A gente participa de uma comunidade emocional que define o nojo como uma emoção ou não, né? Isso, por exemplo, para alguns pesquisadores, certamente, né? Para nós, eu penso que a comunidade em língua portuguesa já trava algum distanciamento, né? Um distanciamento, por exemplo, como eu falei, não adianta traduzir como nojo, tem que ser como nojinho, porque Nojinho. o nojinho é que dá emoção, né? Sim. O nojo normal é, sei lá, é uma reação biológica, fisiológica, como você queimar a mão e tirar, alguma coisa assim. Agora, o nojinho é uma Sim. emoção, né? Mas isso dependendo, então, como eu estava dizendo, do uso das palavras, do uso dos termos, né? É preciso fazer, então, uma semântica das emoções. Cada comunidade emocional existe em torno de um certo conjunto de termos, conjunto semântico, de emoções que definem as próprias emoções, que define o que é ou o que não é uma emoção. E a gente já pode começar de saída, né? Emoção, afeto, paixão, sentimento, é tudo a mesma coisa, não é? Define, não define? Estou vendo o Sim, pessoal falando que ainda está que difícil tá acompanhar. difícil acompanhar. É, como a gente está falando já das comunidades emocionais, dessas questões mais, semânticas,
E é o momento que a gente agora entra no nosso campo, vamos dizer assim, que a gente é mais familiarizado, que é o medievo. Eu vou fazer uma proposta. A gente encerra essa e começa uma nova só com emoções no medievo. Que aí, de repente, a gente acaba com o problema do travar. Tá joia, combinado. Combinado. Tá, então, peraí. Então, vou encerrar essa e aí a gente começa uma nova. Peraí. Combinado. Peraí, já tô voltando. Vamos lá, gente. Vamos ver se vai resolver o negócio. Que o Instagram hoje não tá contribuindo. Vamos ver se agora vai. Vamos tentar. Agora a gente já fez a parte. Para quem não pegou, que estava travando muito, depois dá uma olhada no feed que vai ficar lá salvo, porque para mim, por Gabriel, a discussão estava fluindo. Para vocês é que estava complicado, né? Então a gente vai tentar de novo. Agora a parte que nos cabe, né? Que é a parte onde a gente se sente mais confortável. Que é falar dessas comunidades emocionais, estou chamando o Gabriel. As comunidades emocionais, dessa teoria das emoções, né, da história das emoções no medievo. Vamos ver se agora vai. Agora, se agora destrava. Então, Vamos lá. a gente estava lá na parte dessas comunidades, né, da construção dessas comunidades que vendia. Uma semântica, né, a toda um conjunto de palavras, de expressões, né, que se manifestam como essas comunidades se entendem, né, emocionalmente. Então, Gabriel, tu é medievalista de formação, né? Então, tu trabalha com monasticismo há bastante tempo. Como é que se dá essa questão dessas comunidades emocionais, né, dessa semântica das comunidades emocionais dentro das fontes que você trabalha? Como é que isso, né, é transmitido, digamos assim? Porque a gente só tem acesso a essas emoções quando a gente fala de passado, via uma certa textualidade, né, ou uma visualidade quando é a questão da imagem. Eu acho que os estudos medievais acabam ocupando um lugar privilegiado nesse estudo das emoções históricas, né? E sobretudo nisso que a gente está falando um pouco, que é o pressuposto da noção de comunidade emocional, que é uma história social das emoções, né? E aí eu gostaria de deixar mais claro. Eu não trabalho, por exemplo, com uma história de uma emoção de um indivíduo particularmente. Da mesma maneira que a maioria dos historiadores hoje não trabalha com um personagem, um indivíduo, né? Ou mesmo quando trabalha, está preocupado exatamente em entender essa biografia, né? Como ela joga luz no, na sociedade à sua volta. É por aí que eu penso muito o estudo das emoções na história. Mas por que eu acho que os estudos medievais acabam tendo uma posição privilegiada? Porque naquele panorama que eu falei no começo, né, estudos de uma linha mais biológica, cognitiva, é uma enormidade de trabalho, gente, que vocês vão encontrar aí. E é uma enormidade que é muito difícil, muitas vezes, para nós, historiadores ou especialistas de alguma coisa, navegar. Porque você tem que, às vezes, falar de neurologia, de psicanálise, de filosofia, né, de fisiologia, de neurologia, de várias ciências, né? Conhecer alguma coisa, saber pelo menos o debate, né? Mas nos estudos medievais, a gente tem, talvez, como eu estava dizendo, uma vantagem, porque a gente trabalha ou tem uma proximidade de trabalhar com um objeto que, a despeito de todas as divergências que a gente falou nos estudos das emoções, não só históricas, né? Um objeto para o qual essas linhas diversas acabam convergindo, que é o corpo. Né? Que é o estudo do corpo. Todas essas linhas biológicas, cognitivas, construcionistas, elas trabalham com a relação entre emoção e corpo. O corpo é o ponto em comum. Ora, na Idade Média, o corpo, ou para uma certa Idade Média, vamos dizer assim, o corpo é um objeto privilegiado, né?
E aí eu estou pensando nessa especialidade um pouco mais minha, como a Daniela falou, do monasticismo, mas sobretudo do cristianismo, né? O cristianismo é o quê? É uma religião que encarnou um Deus, que pegou um Deus e falou, vai no corpo, né? É uma religião que só existe porque, só existe, enfim, estou simplificando, mas enfim, que existe depende fortemente da ideia de que a relação com Deus, com o divino, a busca pela possibilidade de uma salvação, de um paraíso, se dá por meio do corpo. É preciso passar pelo corpo, né? Então, aí, se você tira do cristianismo Cristo, ou seja, o corpo, o cristianismo não existe, né? Mas, mesmo assim, a história do corpo ao longo das diversas fases do cristianismo não é a mesma. Então, o corpo e a história do corpo, objeto privilegiado das emoções e dos medievalistas que trabalham, de alguma maneira, com esse aspecto importante da Idade Média, que é o cristianismo. A partir daí, a gente vai perceber que existem diferentes relações históricas cristãs com o corpo, né? E que a gente pode fazer exatamente essa história, esse mergulho nessas diferentes relações entre emoções, crenças, sensibilidades religiosas e o corpo, né? Um exemplo dessa abordagem, a gente pode pensar naquilo que é muito importante, de uma maneira geral, para o estudo das emoções, que é a relação entre emoção, corpo e valores morais, né? De novo, da Idade Média para o nosso documento de inicial da nossa conversa, o filme, né? O filme apresenta uma série de valores morais, né? Eu falei para vocês, lembra lá no começo, ou seja, na outra live, eu falei para vocês, né, como as ilhas, aquelas que as ilhas de personalidade no filme, no Divertidamente, né, existem fundamentalmente em torno de valores, de metas. E a gente encontra aqui de novo a ideia, né, das emoções ligadas a valores morais, no caso que eu estava dizendo, ligados ao cristianismo, né? E esses valores morais no cristianismo, eles giram muito em torno de alguma coisa que também muitos medievalistas trabalham, que é a relação entre vício e virtude. Não é? Então, por exemplo, eu fico vendo o filme, a Nojinho, de novo, ela, porque eu acho que ela faz, a gente, ajuda muito a gente a pensar. Eu fico pensando em que medida ela não é representação da soberba. Mas essa é a minha cabeça medieval, que associa emoções a virtudes. Se ela não é uma personagem que tem o valor que ela é nojentinha, nojinha, porque ela é prepotente, porque ela é metida, porque ela tem uma soberba, um orgulho muito grande. Mas isso é a cabeça do medievalista que trabalha com monasticismo, que pensa o monasticismo e a história das emoções por um viés cristão, que passa pela relação do corpo e por uma série de associações a valores morais, né? O cristianismo vai falar fortemente daquilo que a gente chama de uma psicomaquia. Existe uma luta interna, né? Uma disputa interna na qual a gente vai perceber o surgimento das emoções, né? Os pecados. O que são os pecados? O que são os pecados, se não uma forma defeituosa de, para usar a palavra que eu falei lá da emocionologia, de gestão das emoções? Isso daí, tratados monásticos, abundam. O problema não é você ser irado, você ter ira. Isso é do teu corpo, isso é da tua humanidade. Isso é necessário. Para os monges, a questão é como lidar com essa ira. É É tentar, de a alguma ilha do maneira, controle. A ilha do controle. Tem que ter alguém controlando a ira. dar Né? sese, que você sabe, não é? Dar sese, né? Então a ira é algo que existe, né? Como um valor, como um valor moral, mas também como uma emoção que deve ser controlada e direcionada. Se você vai ter, você tem uma, e aí você vai poder dizer melhor que eu, mas você tem uma ira positiva, Sim. né?
A ira ligada à justiça? Ah, essa tudo É, bem. essa é necessária. Não é? A correção de algum mal? Também. Uhum, é O necessária. luto. O luto que você também já trabalhou. Gente, Você eu tem adoro um falar de. luto? O luto é divertidíssimo, assim, desculpa, mas é Não divertido. é? Mas você não tem? Aí eu te pergunto, você não tem um luto que é positivado e um luto que é negativado? Sim. Fala um pouquinho pra gente. Ah, agora tu inverteu, né? Engraçado, você. Mas é muito interessante porque quando a gente pensa a entrega ao luto como uma, vamos dizer assim, uma emoção negativa, né? Você se entregar ao luto, pensando a nossa sociedade, né? A entrega ao luto é algo negativo. Mas quando você pensa a literatura cortês, você tem a entrega ao luto como algo que é positivo, né? No sentido que você abnegou o teu corpo, né? Esse corpo que é pecado, e você conseguiu ascender na gestão desse teu luto, de forma a apagar a tua própria humanidade, né? Eu me lembro da personagem lá do Parsifal, da Sigourney, que ela se culpa tanto porque o cavaleiro dela lá morreu, ela acha que a culpa é dela, que pediu um presente a ele, né? E ao ir atrás do tal presente, ele acaba morrendo em luta, e ela se entrega, né? E aí ela começa a deteriorar. Né? O luto dela é um luto de destruição do corpo. Né? Tem vários apagamentos. Ela apaga as feições dela, ela empalidece, ela já não se torna mais reconhecível, ela arranca todos os cabelos. Né? Então, a própria família dela não reconhece mais. Então, essa entrega, o interessante é que, para a gente, pode vir a ser uma entrega negativa, né? Porque ela não conseguiu, aí usa Freud, né? Ultrapassar o luto. Só que quando eu penso essa gestão do discurso cristão, né, dentro de uma obra literária cortês, que é laica, fica interessante como eles reinterpretam, porque ela praticamente ascende, ela consegue reencontrar o amado no além quando ela morre, quando ela praticamente apaga completamente o corpo carnal dela, né? Então, esse luto é interessantíssimo por isso. Tá, tu virou pra mim. Agora eu vou pensar o luto monástico. Não, mas é exatamente isso, porque e aí você falou tudo. É, eu estava dizendo mais um campo cristão, do mundo monástico, ou do pensamento cristão, produzido por clérigos, né, ou por monges, e você mostrou para gente que, mesmo em uma documentação, vamos dizer, secular, o que a gente encontra é de novo o corpo, né? E o corpo como exatamente o objeto gerador e destinatário dessa emoção, né? Então você se penitencia no corpo, é isso, é uma maneira de penitenciar, né? É, porque fundamentalmente o teu corpo produz emoções, produz sensibilidades, e exatamente por sensibilidades, flagelo, se arrancar coisa, fazer coisa, é que você tenta zerar essas emoções, né? Então, mesmo nessa documentação, que a princípio não é estritamente cristão, não segue estritamente uma lógica cristã, o que a gente encontra é, de novo, a convergência entre emoção e corpo. E por isso que eu falei que eu penso que a Idade Média acaba ocupando um lugar privilegiado. Porque seja numa documentação produzida por monge, seja numa obra literária, entre aspas, nós estamos pensando e fazendo história do corpo. Então é algo que a gente se dedica algum tempo a entender como esse corpo, ele mesmo e as relações com esse corpo possui uma história, como se relacionou-se diferentemente ao longo do tempo com esse corpo. E esse que você movimento que você destacou é fundamental para uma tradição cristã do corpo, né? A ascese. Da relação com o corpo, a ascese. Elas são necessárias, porque é isso. Se elas não sentissem no corpo aquilo, essas personagens que você falou, sentissem, elas não poderiam transcender de alguma maneira, ou lutar para transcender. Então, o corpo é necessário, é preciso sofrer, né? É preciso sofrer
uma paixão, é preciso sofrer uma emoção, é preciso sofrer um sentimento. Porque, tal como o modelo Cristo sofreu o quê? Uma paixão. Né? Será, eventualmente, possível ascender ao paraíso. Né? A partir daí, a gente pode, inclusive, tentar fazer uma certa cronologia dessas relações com o corpo. Né? E alguns fazem isso, como você falou, inclusive, por uma história da sensibilidade e das imagens. Né? Então, eu me lembro lá daquela parte que o Bachet, no manual dele, a partir de pesquisas anteriores, né, vai falar, olha, se a gente sai de um Cristo parado, estático, que parece flutuar na cruz, para um Cristo, lá para o século XIV, que a gravidade puxa, que ele pende, que a cabeça cai, que ele sangra, né, um Cristo que sofre, é porque a relação, inclusive, com o corpo, né, se alterou. De uma certa maneira, é aquilo que o Bocquet e a Nagui propõem num livro que eles produziram em 2015, e que a gente pode traduzir um pouco como o apaixonamento do cristianismo, a partir do século XI e XII. A partir do século XI e XII, a gente vê exatamente isso. Né? Um Cristo que se torna cada vez mais Cristo, porque, vamos dizer, para brincar com a palavra, apaixonado. Apaixonado no sentido de sofrer a paixão, sofrer com a paixão. Né? De sofrer, né? De sofredor. E os cristãos, de certa maneira, seguem isso. Como é que a gente vê? Aquilo que era uma antropologia, né, monástica, ou seja, a relação ascética com o corpo e suas emoções, passa a sair do espaço monástico e ganhar o mundo. Né? Uhum. E aí a gente encontra em documentações as mais diferentes. Né? Tudo isso indicando, no fundo, né, que um estudo histórico das emoções permite a gente estudar as diferentes organizações sociais. Por quê? Como uma organização monástica se organizava em torno da relação com emoções e corpo através do ascetismo. E como esse aspecto desse grupo específico, dessa comunidade emocional, passou a ser ampliado e atingiu algo que um outro historiador, se a gente, qualquer coisa a gente pode voltar, atingiu um grupo tão grande que alguns historiadores usariam outro conceito, não mais de comunidade emocional, mas de regime emocional. Uhum. Aí tu tá falando do Cristo apaixonado, é ótimo, né? Do Cristo, né? Apaixonado é ótimo. Mas tudo bem, vamos lá. Do Cristo, dessa relação com o corpo, do regime emocional. Eu me lembrei da conversa que a gente estava tendo ontem, da questão do amor, né? Que você tocou na questão do amor do fiel pelo Cristo, do Cristo pela humanidade, dessas pequenas construções emocionais, né? Uhum. Desses conceitos de amor, uhum. O amor carnal, o amor espiritual, uhum. E isso perpassa tanto a tua documentação quanto a minha documentação, né? Então, como é que se fala desse amor dentro dessa noção de comunidades emocionais, regimes de emocionalidade, etc. Para variar, eu vou voltar para o nosso documento de base, o filme, Divertidamente. O filme. Porque como medievalista, eu achei, falei, mas cadê o amor, né? Uma criança que não tem amor como emoção, né? O amor não é uma emoção autônoma no filme. Ou seja, nessa representação, nesse documento histórico que é o Divertidamente, né, não se produziu uma representação do amor. Para o medievalista que eu sou, foi outra coisa que me causou estranho. Falei, mas cadê essa emoção? Sabe que nunca... Eu tenho tanto problema com essa história da concepção do que é o amor, dessa construção do amor, de chamar de amor cortês, que não me incomodou no teu amor ali. Agora que tu tá falando que eu fiquei assim... Não é? Como é que pode? Essa criança não tem amor no coração dela. Gente, assim, ela, né, só tem alegria, tristeza... raiva, e na verdade até
Os pais, né? Porque a sala de controle dos pais também só tem É sempre a essas, mesma. vamos dizer assim, Até cachorro. emoções primordiais. Exatamente. Até cachorro e gato, as emoções que são no finalzinho do filme, são essas quatro, A né? do gato, eu confesso que eu fiquei com raiva, mas. É claro que elas são. E aí, aquele negócio de novo, né? A nossa concepção. Esse filme é uma boa representação da nossa concepção de emoção hoje, e não do que é emoção mesmo na história, né? Ela é uma Sim. parte. O cachorro responde o quê? Emoção básica, fome. É o zumbi, quase. Só tem o princípio básico da alimentação como motivador, né? E o gato é aquele negócio, ele fica brincando, não sei o que lá, e de repente dá uma loucura, Dá né? uns chutes Mas porque ele enfim. apertou o botão errado. Apertou o botão errado, né? Mas são nesse filme são as mesmas emoções que não tem espaço para amor. E para um medievalista que eu sou e que trabalha com o mundo monástico, com o mundo cristão, isso é muito forte. Porque aí a gente pode fazer alguma coisa que eu acho importante antes de entrar de novo no amor medieval monástico. A palavra emoção remete a um movimento, você move de um lugar para outro, ex movere, você sai de um lugar para outro. A noção de emoção pressupõe uma ideia de movimento, de mudança, né? E é essa noção de mudança que é muito interessante a gente ter como historiadores e historiadores como objeto de trabalho, porque percebe-se que as emoções causam movimento porque elas são resultado de movimento. Então você tem uma meta, isso o filme fala muito bem, você tem uma meta, se você frustra essa meta, você gera emoções. Então ele quer ficar na. Ela queria ficar na cidade dela, ela não dá para ficar, ela fica frustrada e gera as outras emoções. Mas emoção é movimento, emoção nunca é algo absolutamente estável. Daí o interesse para os historiadores e eu acho a importância da contribuição dos historiadores para o estudo desse objeto, né? Porque senão a gente vai achar sempre que as pessoas sentiam sempre as mesmas coisas ao longo do tempo. Sobre o amor, né, medieval. Justamente em função dessa ambiguidade do Deus encarnado, desde Santo Agostinho já tinha a ideia do duplo amor, de um amor às coisas carnais e de um amor às coisas espirituais, né? Então o amor sempre foi dúbio. E o grande trabalho era esse trabalho de ascese que a gente estava falando, de direcionar, ou seja, né, é possível trabalhar as emoções, a gente não. Os próprios medievais não veem a emoção como algo absolutamente incontrolável, elas são resultado de uma intencionalidade, não só individual, como social. E o cristianismo, fundamentalmente, é isso: é uma grande intencionalidade emotiva, aquilo que interessa a nossa conversa. Então, a grande questão não é acabar com o amor, não é lutar contra o amor. Mas é, vamos dizer, Regrar o direcionar, amor. regrar. Regrar, a palavra é ótima, monasticamente regrar. Direcionar esse amor para algo mais salutar. Para o quê? Para aquilo que é o amor, Deus, né? Então, abundam tratados e textos ao longo da Idade Média, com algumas diferenças entre eles, mas justamente falando, olha. O problema é que você ama muito as coisas mundanas. Vai amar aquilo que é importante, né? As mulheres, né? Outro objeto também teu. Elas não são estritamente proibidas de amar. Elas têm que amar aquilo que é positivo, Deus. E aquelas que realmente amam Deus, elas são o quê? Visionárias. E aí entra o misticismo. Esse amor se torna místico, né? Se torna uma maneira de contato com o grande amor, com Deus. E esse amor permite o conhecimento de coisas que, de outra maneira, seria, nessa sociedade, mais difícil para alguns grupos sociais. Estou falando das mulheres, mas não só, né? A gente vê alguns grupos heréticos que, algumas vezes, exatamente, são grupos que são levados, né, por uma visão mística, né? Muitas vezes não seriam mais pautados pelo amor. Então, o amor, ele é a emoção que fortemente aparece quando os medievais estão falando em organização social, em relação social.
em relação com os outros. A tal ponto que algumas passagens, Daniela, não sei se você já passou por isso no teu documento, na tua documentação, mas eu fico pensando se o amor realmente na Idade Média é uma emoção. Parece um vocabulário técnico de sociólogo medieval, entre aspas, né? Tal é É, a parece força vazio, né? sociológica. Tal é a força sociológica, né? Uhum. Mas Sim. tudo isso a partir dessa noção dupla de amor, pressupõe isso, né? A valoração de um amor, a negação de outro. Voltamos para a dinâmica de vício e virtudes. Existe um amor vicioso, que esse tem que ser combatido, e um amor virtuoso, e esse tem que ser sempre buscado, alimentado, né? E daí a gente vê esse amor não só presente no mundo religioso, monástico, clerical, mas também no mundo secular. É aquela grande ideia da dama Das adorada. regrinhas, né? Das regrinhas de cortesia. É, As você tem regrinhas de de novo o cortesia. regramento também, né? Porque é, você tem a representação desse amor puramente carnal, é, mas no geral o canônico da literatura cortês vai muito mais ao encontro de uma ideia que o amor é carnal, é, mas ele tem regras, né? Exatamente. Mas é muito Exatamente. interessante que isso acaba se que chega um período que isso acaba se quebrando com as paródias, né? Quando você tem autores que vão dizer assim: ai, que isso, que nada, tem que ter sexo mesmo, sexo, drogas e rock and roll, tem que ter, entendeu? Porque senão não tem graça. E aí a gente vê a operacionalidade de um conceito como o de comunidades emotivas, né? Na prática, não só naquela conversa mais teórica, mas na prática. Então, inserido numa comunidade emotiva cristã, porque essas pessoas continuam sendo cristãs, ou seja, elas possuem uma noção de amor cristão, como a gente está falando, né? Isso não nega a possibilidade de outras compreensões de amor, né? Outras comunidades emotivas que dialoguem com essa noção mais específica de amor, dessa emoção, né? E aí a gente pode operar dessa maneira. Existe também, e talvez nesse caso, Daniela, ouvindo você falar, essa noção de regimes emotivos do William Reid, num livro de 2001 que eu tinha mencionado, de regimes emotivos, né? E aí a ideia de regime emotivo é para associar regime político, né? O Reid, eu acho que tem uma tese, tem algumas questões ali que ele se diferencia da Rosenvai e é um pouco estranha para nós medievalistas, mas a grande coisa dele para nós a gente poderia, uma certa provocação, a gente poderia periodizar a história a partir dos regimes emocionais e não dos regimes políticos, e não dos regimes econômicos, mas dos regimes emotivos, porque seriam para ele exatamente a mudança de um regime emotivo para o outro que marca a mudança histórica. Isso não significa que não exista, dentro de um regime emotivo, refúgios emotivos. E o que muda um regime para o outro é justamente o embate entre um regime e um refúgio. De certa maneira, a gente poderia falar em regime emotivo cristão com esse amor espiritual e refúgios emotivos carnais, que com o tempo vão irrompendo e vão estabelecendo uma relação tensa com o regime emotivo mais amplo, e ganhando mais espaço, e cada vez menos refúgio eles são. Sim. E aí tu tá falando de comunidades emocionais, e refúgio, regime. Eu tô lembrando também o quanto na literatura cortês, pelo menos, grande parte dessa construção das emoções vem via certas organizações. E quando eu falo em organizações, eu lembro de rituais. Né? O quanto certas emoções vão ser ritualizadas, né? Porque tem expectativas entre quem produz essas emoções e quem consome, o espectador dessas emoções, né? Exatamente. É muito interessante quando a gente pensa essa ampliação do foco de contato ou de interface das emoções, ou de presença das emoções na experiência humana, experiência histórica.
Porque é aquilo que a Rosenvai vai falar, ela tem um textinho, aquele textinho, é um artigo que foi traduzido em forma de livro para português, em que ela faz um roteirinho de como estudar a É uma história das história das emoções. emoções, né? Isso. Isso, tá. E ela fala, quem trabalha com emoções na história, talvez seja quem se aproxima mais de daquele ideal de uma história total. Não é o que o caso da gente discutir, mas justamente porque, ao estudar emoções, o objeto é muito complexo. Então, entra ritualística, entra espiritualidade, entra biologia, entra literatura, entra várias manifestações, né? Vários tipos de performance dessas emoções, né? Que ajudam a gente a entender, né? A complexidade do objeto, mas a necessidade de estudar ele na sua abrangência, porque são fenômenos sociais. Então, quanto mais a gente abre, então vai para a ritualística, como você falou, que a gente vê, é que essas emoções, elas não vêm da nossa psique profunda. Não são movimentos irracionais que surgem, mas elas são históricas, elas são produzidas pela história e elas são produzidas pelas sociedades. E que o estudo desse objeto emoção, para ser o mais preciso possível, deve compreender essa complexidade social. Né? E aí o filme de novo serve para gente, divertidamente, né? Como eu falei, é um documento da nossa época, né? Ele faz sentido para nós. Saiu um pouquinho dos Estados Unidos, algumas coisas já começam a complicar. Aquela ideia do trem de pensamento e, sobretudo, que eu estou batendo na tecla, o nojinho, Eu né? lembrei da moralidade, né? Com as ilhas ruindo. A ilha da amizade, a ilha da família, a ilha da honestidade, né? São Aí, valores. eu ia dizer, mas mistura valores e mistura também, de uma certa forma, uma construção de comunidade, que é a família e as amizades, né? Então, tem uma mistura ali bem interessante naquelas ilhas. E pensando está falando, e como não ver isso com a ritualística que você falou, ou com outros aspectos? Então, a tristeza, não por acaso, é azul. Blue em inglês, né, para ficar nesse clima. Mas qual é o ritual dela? É o choro, é se jogar no chão. Mas É, sou eu. ela tem uma ritualística também. Ela tem Tem. um ritual. A alegria, a mesma coisa. Ela tem uma ritualística. Ela tem uns olhos, uns gestos, uma coisa assim. O medroso, Ela é espalhafatosa, né? ela tem uma. Você está falando de ritualística? A gente vai falar de performance. Esses corpos, essas Performance. representações ali, elas têm cor, elas têm sexo, elas têm aquelas emoções e elas têm performance. Porque, fundamentalmente, para representar, e aí de novo converge o objeto, elas têm corpo. E é interessante, né? Porque a raiva é uma figurinha masculina, né? É bem Masculina. interessante. E a nojinha feminina, né? Né? Podia ser o contrário, por que não o A gente contrário? pode ler gênero, né? Ui! Se a gente pensa, mas com certeza, se a gente pensa o nojinho, como eu falei na minha chave, de soberba, de orgulho, na Idade Média, a representação do orgulho é um cavaleiro. É um Sim. homem. Sim. Né? Então tem uma história. Aquele filme que está ali apresenta uma noção que muita coisa passa direto para a gente, mas é porque a gente está nessa mesma comunidade emocional do filme. Ah, o comentário da Michelle ali é bem interessante, né? Que ela diz assim: a alegria é a menos empática das emoções. Ela é mais a norteadora. As outras têm que correr atrás dela. É literalmente isso. Sim. E o interessante, eu lembrei de um texto medieval que fala dessa coisa da soberba, né? O texto começa, é o pobre Henrique, o texto começa assim: quando no mais alto valor da tua vida tu estás, você é para Deus um desdenhador. E aí, do nada, a personagem é acometida de lepra. É tipo assim, e aí eu volto àquela a ideia do pecado e tal, alegria demais precisa ser freada. Porque essa alegria demais via a carnalidade, ela precisa ser regulamentada, Regular. né? Então tem que frear com a doença, né? No caso desse texto do pobre Henrique, e assim, do nada,
ele também se cura do nada, entendeu? Então, uma parada assim, bem doido, assim. É, mas é interessante a gente pensar a questão do ritual, eu lembrei da cebola. Da cebola. Eu tive que lembrar da cebola. Tem gente, que explicar o que é cebola. Eu vou explicar qual é o problema da cebola. Foi, na verdade, um embate teórico entre duas figuras dos momento, estudos só, de ritual. Só um comentário. Momento que o historiador senta com a pipoquinha e fica vendo os outros historiadores... Brigando, né? Foi um degladiar-se entre dois grandes historiadores alemães medievalistas que trabalham com ritual, que é o Dietzelbacher e o Althoff. Porque o Althoff, ele tem um estudo sobre a ritualística que vai um pouco dentro dessa ideia de como o rei encena perdão, como que aí vem as emoções, né? Que um rei chora encenando perdão, que um rei chora encenando compaixão. E aí o Dietzelbacher escreve um texto, por que chora o rei? E nesse momento ele diz assim, não, o que tu tá dizendo ali, Althoff, é na verdade que o rei vai lá, vai na cozinha dele, passa uma cebolinha no olho e começa a chorar. Então, que isso seria fake, né? Seria uma mentira. E aí o que o Althoff tem uma réplica, réplica e técnica, né? E o que o Althoff vai dizer é, não é isso que eu estou dizendo. O que eu estou dizendo é que há expectativas em relação à movimentação corporal do rei quando ele cede o perdão, né? Assim como há expectativas quando um padre faz uma oração que ele tem uma determinada postura corporal. Né? Então, são questões de expectativas dentro dessa ideia de há rituais. Nessa comunidade, e aí as comunidades, né? Essa comunidade espera que o rei aja de uma determinada forma. Então, se ele não chora, isso é um problema. Agora, dizer que é mentira ou verdade não é um critério. E aí ele fala, né? Não é um critério de valoração se é mentira ou se é verdade. É um critério de expectativa. Esse caos aí é muito bom porque ele permite a gente. É muito bom para além do caos, mas ele permite a gente ver exatamente duas historiografias das emoções. Eu acho que passa por aí. Né? Você conhece mais a discussão muito mais do que eu, mas a minha impressão é que são duas em disputa. Uma que fala que as emoções são algo que as pessoas manifestam um pouco incontroladamente, né? Que elas têm um aspecto biológico muito forte e não tão social, e outros que falam, não, a emoção é fundamentalmente, fortemente social. E aí, como é que se dá em termos empíricos essa diferença, como você falou? Um que parte do princípio de que a performance da emoção é a emoção em si, porque a performance altera a própria lógica emotiva. Né? Eu sempre brinco com meus alunos. Se eu falar numa aula, eu amo a Idade Média, automaticamente as pessoas começam a pensar se elas amam ou odeiam a Idade Média. Sim. Não é se eu amo de fato ou não a Idade Média. Não interessa se eu amo ou não. E o fato é que, ao falar que eu amo, isso produz em vocês, né, uma reação emotiva, muitas vezes. Né? Então, uma historiografia que pensa isso, e a ritualística nesse campo, porque é a performance, e outra que fala, não, mas as emoções são internas, são mais individualizadas, é ali que está. Então, a pessoa, o que interessa é saber se ela comeu a cebola ou chorou de verdade. Não, o que interessa é que foi feita uma performance de choro. E isso é emoção para aquela sociedade. Uhum. É o que ela se espera, emoção. Né? Sim, é o que se espera. Ela é emotiva, é aquilo que é o outro conceito do Red, é emotiva. Ela é um ato de fala, ela atua no mundo. Dizer ato a emoção cria. Dizer a emoção, dizer verbalmente, visualmente, gestualmente, é criar a emoção. Mas isso é uma historiografia. Uhum. Existem outras. Daí sim. O embate, me pareceu um pouco isso. Sim, sim. E é um embate também pessoal, sabe? Tipo assim, ele tem mais fama do que eu. É uma coisa meio também egóica, assim, mas tudo bem. A gente começou lá a nossa live. Na verdade, a gente ganhou uns minutos, né? Porque a gente encerrou uma e começou outra. Falando da animação, da Pixar, a gente entrou no conceito de emoções, veio para comunidades emocionais e chegou no medievo, né? Que é o nosso campo.
que mais você quer falar de emoções? Eu acho que eu, se para finalizar, talvez, eu gostaria só de marcar isso, né? A gente brincou com uma pergunta, né? As emoções têm história? Sim, elas têm história, elas se alteram ao longo do tempo, nem sempre as pessoas sentiram as mesmas coisas ao longo do tempo. E quando eu falo isso, não significa que a gente deve se restringir a fazer uma genealogia das emoções, ou seja, a felicidade hoje é isso, então eu vou ver o que é felicidade lá, pressupondo que a felicidade existia. Um exemplo que eu confrontei e enfim, penso é a solidão. A Idade Média não Ah, você pensa a trabalhou solidão. com solidão. A solidão na Idade Média, ela não existe de uma maneira. Nada muito perto da gente. O termo até existe, né? Mas a gente não pode. Discordo de colegas que já fizeram livros sobre a história da solidão e tal, mas eu tendo a discordar da ideia de que a gente pode pegar a nossa emoção hoje e fazer essa genealogia, como se eu senti hoje emoção, eu sou um ser humano, todos os seres humanos vão sentir solidão, né? Não é assim. Uma outra brincadeira que para a gente isso faz um pouco, é polêmica, mas é a tal da saudade. Né? A gente gosta de dizer que saudade é uma palavra brasileira, portuguesa, de língua portuguesa. Quer dizer então que as pessoas não sentem? Como é que a gente faz? Né? Fundamentalmente é isso. A emoção, do meu ponto de vista, tem história, elas mudam com o tempo, isso não significa que elas simplesmente o que causava alegria numa época não causa mais. Mas a própria alegria pode ou não existir em alguma determinada sociedade, né? E como é que a gente acessa isso? A gente não acessa isso por meio de testemunhos pessoais, porque a gente não tem contato com essas pessoas, então a gente não consegue muitas vezes tirar o que que é daquele indivíduo ou não. E não acho pessoalmente que isso seja um grande interesse por parte de historiadores, não é um pouco a minha veve, grandes personagens ou uma história biográfica antiga, né? O que esses documentos mostram para a gente, como o filme Divertidamente, é uma concepção social, histórica, das emoções, dessa e daquela emoção, mas da emoção como categoria histórica em geral. Seria isso que eu diria, assim, como coisas que eu acho importante para Sim. responder a pergunta que a gente se colocou na live. Você falando da solidão, né? Que não existe uma universalidade na própria ideia de solidão. Eu lembrei do título de um livro do Fumagalli, que é A Solidão da Carne. E aí a gente volta à questão do pecado. Né? E da virtude, do vício e da virtude. Se há algo que é solitário ou que deveria ser solitário para que pudesse ascender, esse algo é a carne. Né? Exato. Então, Exato. E isso deu a discussão sobre o que é o isolamento mais salutar, né? É a tensão entre monges e eremitas. E aí a igreja vem e, de certa maneira, organiza um pouco isso. Mas em termos semânticos, inclusive, que foi um aspecto que eu chamei a atenção, e como a gente circula, a palavra é muito próxima, mas em várias línguas, né? Solidão. A gente fala muito mais em português como uma emoção, né? A gente não quer dizer que seja a mesma coisa de isolado, por exemplo, né? Em outras línguas a confusão já é um pouco mais próxima. Mas fundamentalmente é isso. Do meu ponto de vista, a solidão para nós é essa emoção que causa, inclusive, projetos de cuidado médico, né? Porque há uma medicalização da solidão, né? O que não é o caso para outras sociedades. As sociedades pensam a solidão não enquanto emoção, mas nesse aspecto que você falou, a separação, o isolamento, né? Não propriamente como uma emoção. Sim. Nossa, eu tô assim, em êxtase
Obviamente, porque como tu sabe, eu já disse várias vezes para você, você não acredita em mim. Eu admiro infinitamente o teu trabalho, admiro infinitamente a tua forma de se comunicar. Eu acho que tu é muito claro, né, nas tuas proposições, você faz umas conexões assim que eu fico assim, gente, por que eu não pensei nisso antes? Mas enfim, em nome do grupo, né, em nome dos colegas que compõem o grupo comigo, que são colegas, na verdade, porque tem doutorandos, mestrandos, né, a gente quer te agradecer por essa baita aula sobre a história das emoções, comunidades emocionais, regimes emotivos, refúgios emotivos. Obrigado, eu que agradeço, Daniele. Você sabe, a admiração é mútua. Fico muito feliz de participar dessa atividade aqui contigo, contigo especificamente, que também trabalha questões que têm esses interesses comuns, então também nessa nossa discussão a gente vai subindo sempre, o coração ali do lado. A gente vai refletindo e aprendendo coisas, um monte de coisa, e também agradecer, como eu falei, a todos os colegas do Poema, porque eu acho que essas lives são muito importantes, normalmente, ainda mais nesse momento em que a gente está reinventando algumas práticas de debate, de reinvenção. É sempre bom saber que sexta-feira a gente tem companhia medieval. E quando quiser, vem fazer companhia pra gente de novo. A gente escolhe um outro tema, quem sabe solidão, quem sabe monasticismo. Vamos ver o que que a gente inventa. Te Obrigado. agradeço de novo infinitamente. Desejo um bom final de semana para você, para todo mundo que assistiu a live. Pena que no início a gente teve problema técnico, aí a live vai ficar salva em duas partes, mas a gente resolveu no meio do caminho e acho que ficou show de bola. É isso. Obrigado, gente. Obrigado a todas, a todos. Saúde, se cuidem. Se Bom final de cuidem. semana. Bom final de semana. Brigadíssimo. Muitos corações de aquela Obrigado, live sobre Daniel. emoções. Eu não sei fazer isso. Eu Tem que faço fazer assim. um. Tem que fazer um negocinho gordinho, assim, não sei, mas enfim. É isso. Valeu, Obrigado, eu Gabi. que agradeço o convite. Beijo. Bom final de semana. Tchau, gente. Para vocês também. Tchau, se cuidem. Valeu.